close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Fala galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao Shalom Centro Automotivo. Turma, vou dar uma dica rápida pra vocês, Sandero Stepway, tá? Esse carro tem um barulho, quando você passa num paralelepípedo, é de vez em quando ele fica tuc-tuc, dando uns socos na suspensão embaixo. A suspensão tá tudo ok, tá tudo certinho, tá? As buchas da barra estabilizadora, ele tava com uma pequena folga, mas eu já coloquei nova, mas não era o problema também. Mas é nova, é baratinha, tá? E aproveitamos e colocamos. Qual que é o problema? Se você tiver no rude, o rumo irregularzinha, ele ficar dando soco, se você não achar problema nenhum, nem folga na suspensão, nada, vai em cima do pivô, tá? Olha esse pivô. Vê se vocês conseguem ver aqui, pegar aqui, ó. Ó. Ele tá com folga de cima pra baixo, ó. A mesa tá mexendo aqui, ó. Uma pequena folga. Ó, mole. Ó, é isso aí. Vamos fazer a substituição do pivô. E vai resolver o problema desse carro, galera. Problema chato, hein? Barulhinho chato, suspensão. Você tenta ver folga na roda ali, levanta. Não dá folga nenhuma. Nada, nada, nada. E o barulho persiste. Eu percebi que era pivô. Porque na hora que você vai fazer uma curva, ele aumenta um pouquinho mais o barulho em rua regular. Ele aumenta um pouco mais o barulho, é pra você ver que quando ele força o pivô, né? É isso aí. Então essa dica fica pra você aí, que tem um Sandero aí, Stepway, Logan, linha Renault, sofrendo com barulho na suspensão, dá uma verificada no pivô, beleza? O certo é arrancar fora a bandeja que nem a gente arrancou e ver certinho, beleza? É isso aí. Valeu!